Jet, Jet. Há quanto tempo eu não te vejo, primo? A mamãe me trouxe pra ser seu navegador. Significa que eu tenho que falar onde ela tem que ir. Legal! Eu sou a navegadora da AIP. Ah, bom, sorte sua e tudo mais, mas nós vamos vencer, porque eu conheço bem os caminhos nesse sistema solar todo e... Exceto essa pequena cratera. Propulsores de motor bortonianos. Oh, esses são carbifonadores duais customizados, Aif? É, sim. Bem, não vou dizer o que está embaixo do capô da minha nave, mas vamos dizer que esta corrida de batatas vai ser divertida. É isso aí, vamos correr. Que rota vamos fazer dessa vez? Ah, boa pergunta, mana. A gente já fez o trajeto de planeta em planeta. Que caminho novo a gente vai fazer? Já ouvi falar desse cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter. E se fizermos ao redor dele? Oh, quer dizer, uma volta inteira ao redor do cinturão Sol? Cinturão de asteroides? O que é um asteroide? E do que eles são feitos? Asteroides são pedaços pequenos e grandes de pedras, é. Pedaços quebrados dos planetas e cometas. Eles vêm em formas malucas, como Cleópatra, que tem forma de osso de cachorro. E o Itokawa tem forma de lontra nadando de costas. E o Diorexa orbita na direção oposta de todos os outros. Cleópatra e Tocaia circundam o Sol pra trás. Está bem, então. Agora eu sou um perito em asteroides. Ei, e se essa corrida virar um tipo de caçada pra encontrar cada um desses asteroides estranhos pelo caminho? Legal, tipo uma caça ao tesouro. Eu adorei! E eu adoro a ideia de caça ao tesouro, seja lá o que for. Vamos fazer uma lista de coisas pra procurar. O primeiro a encontrar todas, vence. Ótimo, vamos correr em volta do cinturão, passando pelos asteroides mais legais. E tirar fotos de todos eles. E vamos mostrar uns pros outros no final da corrida. Mas, por onde começamos? Tal pelo maior corpo do cinturão de asteroides. Oh, eu sei qual é o maior asteroide de todos. Ceres! Vai ser fácil de achar. Ótimo, vamos começar pelo Ceres. E depois vamos dar a volta toda no cinturão de asteroides e terminar em Ceres. Perfeito! Ao Ceres! E a corrida das batatas comece! Vamos, Ceres! Abobrinha, estou indo por ali. Agora! Bom, já que eu sei praticamente tudo sobre o cinturão de asteroides, eu digo pra irmos... por aqui. Caminho errado. Ah, esse mapa tá de cabeça pra baixo, Bob. Tão luminoso e brilhante, do que ele é feito? De gelo? Diamante? Sorvete? Leca! Não, é tão brilhante e luminoso porque tem bolsões de sal. Ou? Boa pergunta, Sidney. Muitos outros asteroides são feitos de gelo e... Cuidado! Essa foi perto. Muito bem. É uma viagem de milhões de quilômetros em volta do cinturão. E o último a chegar em Ceres é uma batata podre. Excelsior! A gente se encontra onde o cinturão, voando lado a lado, três naves maneiras. Eu sou movimentado por ferro maduro, porque meus propulsores são bortonianos. Correndo atrás do espaço desce um grande cinturão. Carbofinadores pro meu combustível, e soam muito bem fazendo seus barulhos. Os propulsores podem funcionar muito bem, mas tem uma coisa embaixo do meu capô. Corrida de bilhões descendo como um grande cinturão. E vamos nessa, no espaço lindo, prontas pra uma corrida, no espaço lindo em um cinturão. Como os asteroides nós chamamos lá, existem muito mais que são desconhecidos. De gelo e barro feitos e também metais, todos esses vamos encontrar.
E vamos nessa, no espaço indo, pá, pá, prontas pra uma corrida, pá, pá. Temos realmente que evitar bater num deles. A Cleópatra parece um osso de cachorro. E tocar uma lontra quase se afogando. De Eurexa vem logo onde orbita o sol. E correndo em direção à porta. E vamos nós, no espaço indo, pá, pá. Prontas pra uma corrida, pá, pá. No espaço indo em um cinturão. Falta um asteroide diferente na caça ao tesouro e é um bem grande chamado Ischia. Sim, essa corrida é dentro do bolsão. O Ischia está se aproximando, Zerk. Eu não sei. Bom, eles todos parecem um monte de pedras marrons pra mim. Bem, vamos supor que seja. Todos estão correndo pra ele o mais rápido que podem. Acho que é hora de utilizarmos nosso segredinho e vencer a corrida. Ah, você quer dizer... Isso mesmo, Zerk. O fluxinador antigravidade. Uou! Adoro esse negócio. Isso vai ser tão divertido. Pensando por que ficamos na frente de repente. O quê? A minha mãe ligou o fluxionador antigravidade. Basicamente, ele suga energia de vocês e passa pro motor da nossa nave. Esse é um antigravidade. O quê? Que ensinador? Tecnologia bortroniana. Eu nem sei explicar. Basicamente, a gente desacelera e eles ficam bem mais rápidos. Seis! E nós vencemos! Uhul! Thank you.